Não uso fogão nem liquidificador para fazer essa sobremesa. Flan de coco, é só misturar. Então eu começo colocando em um recipiente uma caixinha de leite condensado. Acrescento uma garrafinha de 200 ml de leite de coco. Uma caixinha de creme de leite. E por último, um pacotinho de gelatina sem sabor incolor, já hidratada e dissolvida conforme as instruções que vem na embalagem. Agora vamos misturar tudo muito bem até ficar totalmente homogêneo. Transfira para uma travessa e levar essa travessa à geladeira por aproximadamente 3 horas para adquirir consistência. Bom pessoal, a sobremesa já adquiriu consistência, está prontinha e você pode comer ela assim ou como sugestão. Você pode colocar aqui por cima chocolate granulado, raspas de chocolate, coco ralado, então fica a seu gosto. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Se gostou, deixa aqui pra mim o seu like e se inscreva no canal para mais receitas. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo!